E aí pessoal, aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. Temos um livrinho aqui para falar. Roda a vinheta e vamos mostrar do que se trata. Vamos lá, abrir aqui o nosso pacote. Bonitona, ficou muito legal essa arte de capa, ficou bonito. Engraçado que eu lendo o PDF, eu nunca imagino o livro dessa maneira. Eu li o PDF bem antes de receber o livro, né? Então, ó, itens mágicos. Vou falar mais a respeito desse livro. Muito bem, vocês já viram o que é. É esse aqui, é o Tomos Antigos. É um livro que teve financiamento coletivo, né? Na verdade, tiveram dois financiamentos coletivos dele. Né? Um foi bem sucedido, um não foi bem sucedido, né? E depois houve a reformulação do material, foi colocado como um financiamento coletivo como um suplemento multissistema e ele bateu a meta. Beleza? Recebi o PDF antes, tive a oportunidade de ler o PDF, utilizar, né, nos jogos, né, tô usando já, e ler bastante a respeito dele, certo? O Tomos Antigos é um suplemento multissistema, serve para D&D 5ª edição, Tormenta, RPG, Tormenta 20, serve para Old Dragon e acredito também que Espadas Afiadas e Feitiço Sinistro, beleza? E qualquer outro jogo que use o esquema, né, o D20, semelhante a D&D, certo? Então um pouquinho amassado, foi os Correios. Mas ele é voltado para magias, magos, né, e magias. Então é um suplemento completamente voltado para magos. Para o Old Dragon, eu acho que ele é um complemento, acho que é, nem complemento, é um bom suplemento, né, no sentido do que ele... Guia de classes, né? Ele traz muitas coisas a mais. Pro D&D, quinta edição, também traz muita coisa, assim, muita informação interessante e tudo mais. Acho que, principalmente para esses dois jogos, ele traz adições muito legais. O livro em si, o material dele é simples, não é... Poxa vida, que fantástico, nada demais. A capa eu achei bonita, bem bacana. Capa mole, certo? O papel branquinho, simplesinho. Ilustrações são bem legais. Tem a ilustração da capa, achei linda demais aqui, ó. Se eu arrumasse um papel de parede para ela, ia ficar legal. Mas as ilustrações internas são tudo preto e branco, né? Tom de cinza. São bem divertidas. Eu acho que dá um clima bem leve pro livro. E, assim, cumpre o papel, né? De ilustrar, dar uma ideia do que o texto quer falar, certo? Mas basicamente, o que é este livro? O livro, Tomos Antigos, ele tem o seguinte: explica uma coisinha do que é um mago, como interpretar, como a função de um mago no combate, a questão de você arranjar o valor de atributo. Isso o Dragon já tem um pouquinho lá no guia de classes, mas aqui a abordagem é um pouco diferente. Fala de as armas utilizadas, equipamentos e tudo mais, a escolha de magias iniciais. Uma das coisas que são interessantes que tem no Old Dragon, né? O mago de 11º nível, construir uma torre, montar a biblioteca, isso tem no AD&D também. Ele já dá uma explicação um pouquinho melhor de como fazer isso, como é e como é que funciona. Incríveis poderes sob o olhar do necromante. Tem algumas especializações também que servem tanto para o Dago quanto para D&D. Tudo aqui, os termos que são utilizados no livro são termos muito genéricos que não focalizam num sistema só, num jogo só. Então dá para você encaixar, por exemplo, isso seria especialização, né?
Pode ser, sei lá, uma classe Prestige pro D&D terceira edição, um antecedente, sei lá, pro Espadas Afiadas, Feitos Sinistros. Enfim, dá para você colocar. Também tem regras alternativas, né? Por exemplo, tem regras, você que joga D&D ao Dragon, mas não gosta daquele sistema de magia vanciano, que você memoriza, tem os slots, memoriza, só esquece. Tem regras para magia por mana, né, os pontos de magia, né, a mana, como no Dragon Age, né, RPG, semelhante, dados de magia, né, enfim, regras para você mover essa questão da magia, além de ter regras para escrever pergaminhos, regras para criar magias, misturando poções, e traz a regra do Naquem Marcana que tem lá no DCC, a gente falou, o cara falou no vídeo, vai estar aqui no card, aqui em cima, é uma regra melhor de conta mágica, enfim, muita coisa interessante. E assim, essas regras, elas não são aquela coisa exaustiva, gigantesca e tudo mais, são simples, certo? Eles dão uma ideia, né, geral do que é a regra, do conceito da regra, e te dá o caminho. Você pode incrementar um pouquinho a mais, um pouquinho a menos. Essa da magia por mana e o dado de magia são duas regras muito interessantes que eu acho. Eu acho que o da magia por mana, a ideia aqui é bem interessante, está em consonância com a que saiu numa das edições da Forbidden, eu não vou me lembrar agora qual é. Mas se você joga o Dragon, você pode buscar a regra aqui, né, e tem uma variação bem parecida, bem consonante com a que saiu na Forbidden, que dá para você mesclar as duas e fazer uma regra bem, bem parruda, bem completa nesse sentido, certo? Enfim, como eu falei, não são regras extensas demais, são super detalhadas, mas dá o caminho para você ir atrás. Tem também parte de alquimia, como fazer os elixires, poções e coisa e tal, né? Jogadores que têm uma especialização de alquimista, tem muita coisa bacana aqui. E tem um monte de magias novas. O que eu acho legal aqui, principalmente essa parte aqui que eu tô usando, a parte de magia, um monte de magia. Dá para você usar essas magias em praticamente tudo que é sistema. Usa a ideia de magia vanciana, usa o D20, enfim. Tormenta, D&D, D&D terceira, D&D quarta, D&D quarta acho que não, mas D&D terceira edição, quinta edição, no AD&D, né, no Espadas Afiadas e Feitos Sinistros, no próprio Old Dragon, dá para usar tudo isso aqui. E são muitas magias, pelo que eu lembro, magias que vieram do D&D terceira edição e do AD&D, pelo que eu lembro, que eu notei aqui. Elas estão bem, bem legais, né? Estão bem, bem balanceadas. E são todas organizadas por nível. O círculo de magia, que são as de terceiro. Para cá, só baixo só o terceiro. E então, quando você quer procurar, fica bem fácil, porque você vai no círculo de magia. Não fica naquela bagunça lá das magias tudo misturado. Você procurar por ordem alfabética, eu não gosto, eu prefiro dessa maneira. Temos a lista, escola de magia, tem a regra de escola também, né, de magia, que isso acho que principalmente para espadas afiadas e feitos sinistros, que o Dragon é interessante. E tem alguns itens mágicos, resoluções bem legais, bem interessantes também. Alguns deles já estou utilizando, né. São itens mágicos que são regras simplesinhas para você utilizar, não são nada assim, puxa, vai desequilibrar a mesa, meus personagens, jogadores vão ficar puta poderosos. Não, são itens até bem divertidos, né, que dão uma corzinha um pouquinho a mais ao jogo. Tomos Antigos saiu pela RPG com Gnosis Game Studio e é escrito pelo Jonas Picholaro, bem ativo no RPG nacional, que está com outro financiamento rodando agora, Winter the Madness, Winter the Darkness, agora não lembro o nome, mas vai estar aqui na descrição do vídeo o link para você participar desse financiamento. O Tomos Antigos foi financiamento coletivo, bem sucedido, muito bacana, saíram alguns extras dele também, recebi alguns extras, que foi material virtual, né, PDF, que foi mais itens mágicos, né? Muito divertidos esses itens mágicos, certo?
As ilustrações é que é bom falar também. É do Erivaldo Fernandes, o Erivas, e do Daniel do Daniel. Mas o Erivas é de Fortaleza, né? Tem muitas ilustrações, muitas aventuras para Old Dragon e vários outros sistemas aí rodando, e é um cara muito ativo também no RPG Nacional. A minha impressão, né, do livro é: o livro é simples, não é nada assim, poxa vida, que. Tanto é que ele foi barato, o financiamento dele foi muito barato. Ele está à venda atualmente, né, no site da RPG com Nozes. Vai estar o link na descrição também do vídeo, e o PDF também já está à venda, certo? O físico, os livros físicos são poucas unidades, então se eu fosse você, eu correria lá para comprar logo. Bem, falando do livro, eu gostei, certo? É útil, muito útil para mim, está sendo muito útil para mim na minha mesa de Old Dragon. Outra mesa que eu estou jogando também, o pessoal está usando já, eu vou usar, eu fiz um mago para jogar também, então vou usar extensamente esse livro. Na minha mesa de Old Dragon, eu tô colocando, já uso a regra de pontos de mana, então para mim já é mais uma fonte. As magias eu tô utilizando, meus NPCs, meus monstros, e os jogadores estão também começando a se inteirar das magias desse livro. Então, é muito bom, bastante recomendado, então se você puder pegar ele, o preço tá barato, pode pegar, que está aprovado, beleza? Muito bem, pessoal. Se esse vídeo foi útil para você, clica no joinha, compartilha com seus coleguinhas. E se você não é assinante do canal, considera assinar o canal e nos seguir também nas redes sociais que estão passando aqui embaixo, beleza? Então, pessoal, muito obrigado por nos acompanhar e até o próximo vídeo.